galerinha! Esse é o canal da Maria no YouTube, Maria Dudinha. Adiciona ela lá, ela vai fazer um slime. Fala aí, Maria, como que vai funcionar esse negócio aí? Cola. Uma xícara de cola. Abaixa essa bagaça aí, mano, tá atrapalhando o vídeo aqui. Pronto. Ele tá achando um monte de conector de jogando Pronto. Pronto. E agora, mãe? É cola, Cola. amaciante, Agora amaciante. uma colher de amaciante. Amaciante. E agora? Agora, com uma colinha aqui, vamos tirar ela, vamos usar tudo da cola. E agora, mexer? A espuma de barbear, Gosta? Tá bom? Coloca. espuma. Vai, bota a espuma aí. Pode pôr mais. Segura aqui. Põe mais espuma aí. Isso. Bom, Tá bom. Tá bom. Tá bom. vai acabar, cara. Agora mexe. Agora mexe. Prova pra ver se ficou bom. Ah, não é bolo. Espuma de barbear. Vai, Maria, mexe, Maria. Daí agora a gente coloca água buricada, Mexendo. bicarbonato de sódio e mexe, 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 mexe. Já não mudou. Vai, Maria, força na paçoca, menina. Olha lá, ó, já tá virando um slime já, ó. Já tá virando slime, vó. Já tá Uou! Vai, mexe, Má. Vai, Má. Segura e mexe, filha. Coloca um pouquinho mais. Você vai querer colocar o glitter? Que cor você coloca o glitter? Eu acho que eu vou botar vermelho e preto. Vermelho e preto, homenagem a O Lady que é isso que você Bird. tá na mão? Grafite. Já Dá pra tá vovó? começando a dar o ponto. Vai, Má, mexe, não para de mexer, não. Tá. Nossa, já tá começando a endurecer. A mãe foi abrir o glitter, acabou a caminhada. Vai, Maria. Bota um pouco de preto. Mexer? Mexe. Mexe pra ela, por isso. Senão não... Não, eu mexo. Tá começando a dar uns pontos de slime lá já. Um pouco de vermelho. Vai, Má, mexe. Mexe com a mão agora, Má. Tá. Você abriu o negócio. Vai, ó, desgrudou e já tá um slime. Como a gente não colocou o corante, ele vai ficar branco e com a... Esqueceu de comprar o corante. Não é que esqueceu, a gente achou que tinha da avó aqui e não tinha mais. Vai, Maria, ó, agora ficou o slime, ó. Mexe, mexe, mexe o slime. Ó. Podia colocar mais glitter pra ficar mais Pode pôr. cheio de glitter, né? Ó. Deixa eu ver. Meleca, que meleca. Aqui, você pegar. Põe aí. Ah, tem que mexer mais Pegou no ainda. armário de fora? Não, Eu mexo com a a gente mão. comprou esse. Ai, Deixa que eu mexo. Aí, ó. Os... Vem cá, Doutor terrorizando. deu certo. calma aí, deixa eu mostrar a minha cara. Pronto. Deu certo. E... É isso aí, galerinha. Isso aí, galerinha, lá. A Show de Maria bola? fez slime, Dá gente. tchau pra galera aqui então, Má. Tchau.
que mais que você fala? Se inscreva no meu canal. Se inscreva no meu canal. Esse aqui é uma melequinha. Até o próximo vídeo, pessoal. Até o próximo vídeo.